E aí galera, tudo bom com vocês? Tubarão na área mais uma vez. É rapaziada, mas aqui no Hungry Shark Evolution. E nós vamos jogar com esse monstrão aí, Tubarão Camaleão, rapaziada, porque ele modifica 3 vezes e a gente vai fazer aquela zoeirinha, tá galera? Vamos fazer aquela zoeirinha. Mas antes aqui, ó, para tudo que vocês estão fazendo aí, beleza? É o seguinte, criei um canal novo, tá rapaziada? E conto muito com o apoio de vocês, vai ser o primeiro link na descrição, tá? Acabando esse vídeo aqui, vocês correm lá e assistem o vídeo que eu postei hoje que tá insano, tá? Mas eu vou pedir pra vocês o quê? Se inscrever, deixar o like, compartilhar com amigo de vocês o vídeo. Tuba criou um canal novo, Tuba criou um canal novo. E outra coisa, assiste galera, assiste até o final, porque o YouTube ajuda demais a retenção, tá? Não adianta vocês entrarem lá, se inscrever, dar o like e sair. Aí ferra com tudo, aí ferra com Tuba com tudo. Tem que assistir aí, galera, o vídeo todo, pra dar aquela moralzinha pro Tuba, beleza? Vambora aqui, agora nós vamos pra nossa jogatina aqui, porque o couro vai comer a cobra pra fumar. E eu quero ver quem já viu o sovaco de cobra, rapaziada. Vamos lá, pega tudo aí, Tuba, pega tudo aí. Isso aí, ó. É, não. Caraca, essas foquinhas aqui, ó, é nojenta, né, galera? É nojenta, ó. Beleza, tá maneiro, não consegui pegar elas. Ele bota a linguinha de fora, tá, galera? Ele bota a linguinha de fora, ó. Olha isso. Pega ela. Pega ela, Lulu. Tubarão tá doido. Peguei o elétrico, galera. Virei elétrico. Virei o tubarão elétrico. Camaleão elétrico. Olha isso, rapaziada. Olha isso. Ih, o bichão é insano. O bichão é insano. Tartaruga ninja. Explode as bombas. Era pra explodir as bombas, né? Não explode as bombas, né? Isso que eu fico chateado. Beleza, show. Já virei, virei o de gelo, galera. Virei o de gelo. Olha isso. Olha isso. Virei o de gelo, hein? Virei o de gelo. Ih, moleque, não pode cair na rebomba. Virei o de fogo? Cara, não virei o de fogo. Matei ele e não virei o de fogo. Peguei elétrico. Eu gosto de elétrico, tá, galera? Eu gosto de elétrico. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ih, virei de gelo. Moleque. Halloween tá chegando, hein? Halloween tá jogando. Deixa nos comentários quem curte Halloween, tá, rapaziada? Quem curte Halloween, deixa nos comentários, beleza? Vambora, Tuba, vambora. Chegamos aqui no finalzinho, ó. Olha lá, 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 tô cheio de choque. Cheio de choque. Vambora, Tuba, vambora. Isso, garoto. Isso aí, ó. Ih, peguei. Boa, Tubinha. Ah, não, não pode pegar as bombas. Tamo morrendo? É isso mesmo? Tamo morrendo? Mesmo tacando choque em todo mundo? Como que pode isso? Pode, não pode morrer. Pode. Pega o tubarão branco. Beleza, show, febrinha de ouro aí, ó, galera. Febrinha de ouro. Pega aí o tubarão branco. Boa, pega esse mergulhador safado aí, ó. Ih, moleque. Atira o gelo nele, galera. Atira o gelo nele. Isso aí, ó, isso aí, ó. Peguei, eletricutei tudo. Cara, na moral, esse daqui é um dos melhores, tá? É um dos melhores especiais, porque você usa 3 poderes, cara. Não pegou de fogo ainda, né, rapaziada? Uma outra coisa aí, rapaziada. Para tudo, para tudo. O que, que vocês vão fazer aí? Vocês querem dinheiro? Vocês querem gema? Joia pra botar aqui no jogo e comprar o que vocês quiserem? Então, segundo o link na descrição, rapaziada, é o seguinte. Vou falar pra vocês, é quem não conhece, tá, galera? Eu sei que muita gente já colocou aí o código do Tuba e já conseguiu um trocado. Quem não conhece, o segundo link da descrição, rapaziada, é o seguinte. O que vocês vão fazer? Vão clicar nele, tá? Vai abrir a Play Store, beleza? Abriu a Play Store. Opa, não pode morrer. Abriu a Play Store, vocês baixam, tá? Faz o registro de vocês com uma conta do Facebook, com a conta do Gmail, tá, rapaziada? Isso mesmo. Aí vocês vão clicar no seu perfil. Clicou no seu perfil, vocês vão em código de referência. Aí vocês vão colocar o meu código. Colocou meu código, galera, vocês já vão estar ganhando 12 reais. Isso aí. 12 reais. Aí se você indicar uma única pessoa, vocês vão estar ganhando 100 reais, cara. 100 reais. Você chega, pai, bota o meu código. É 100 reais, tá, rapaziada? É 100 reais. Agora, se você quiser ajudar o Tuba aqui, vocês podem pedir pro pai de vocês colocar o código do Tuba, tá? Vai ajudar demais o canal, beleza? Isso aí, ó, boa. Show de bola. Isso aí, garoto. Vambora, pega tudo aí, Tubinha. Ih, moleque, tá no nível 6, cara. Quero deixar no nível máximo. Pra gente parar aqui, eu quero deixar no nível máximo, ó. Não vou pegar o de fogo? Sério mesmo que eu não vou pegar o de fogo? Tá doido, rapaziada, tá doido. Que isso, hein. Vambora, Tuba, vambora, pega tudo aí. Ô, molecada. Aquela na gaiola. Ah, eletricutei ela, eletricutei ela. Pô, na moral, depois que desse esse choque aqui, já era pra ter falecido. Já era pra ter falecido, não era nem pra continuar a vida.
Certo. Certo, rapaziada. Por quê? É 1000 volts, filho. É 1000 volts. Ah, já mudou, já mudou, já mudou. Vambora, tu pega aqui o peixe gema. A gente vira o peixe gema? Não viramos peixe gema, tá, rapaziada? Desce aqui, ó. Pega tudo aí, ó. Boa, boa, boa. Isso aí, ó. Ih, explodi, galera. Explodi. Nível 6, tá, rapaziada? Nível 6. Beleza, tá maneiro. Peguei ela, peguei ela. Ah, pega ele ali, ó. Febrinha de ouro, beleza. Febrinha de ouro. Vambora aqui o de fogo aqui, galera. Eu quero pegar o de fogo. Peguei. Ah, agora ficamos como? Boladão, nervosão de fogão. Ih, explode tudo. Explode tudo aí, ó. Taca fogo no oceano. Moleque. Olha o estrago dele. Cara, mas não pode cair nas bombas, né, Tuba? Não pode cair nas bombas, né? Olha o queimei, queimei a lala, queimei a gaiola. O bom é que quando você taca fogo com ele, você já era, galera. Já morre. Tá, rapaziada? Já morre. Geral morre aqui no jogo. Beleza? Quando taca fogo nele aí, ó. Beleza. Já era, já passou? Que isso? Ah, morri, mano, galera. Morri não. Caraca, quase que ele me mata. Quase que ele me mata. Desce aí, Tuba. Vou pegar a febre de ouro aqui. Vou pegar a febre de ouro aqui, vou matar ele. Tu vai ver se eu vou voltar aqui e matar ele. Ó. Beleza. Eu peguei aqui 2, 3 douradinhos, galera. Não vai dar pra matar ele agora não, tá? Vamos descer aqui, rapaziada. Vamos descer aqui, ó. Boa, boa, boa. Passa pra cá. Peguei. Isso, explodi tudo aí, ó. Explodi tudo aí, ó. Boa. Ih, vamos morrer, galera. Não, a gente chama a vida de novo. De gelo, galera. De gelo, ó. De gelo, de gelo, de gelo. Passa direto, rapaziada. Passa direto aqui, tacando gelo em todo mundo. Congela, gelo, congela, gelo. Boa. A gente congela pra comer, né, galera? Entendeu? E o elétrico a gente dá eletricidade ali pra poder atordoar eles. Aí, ó, nível 9, galera. Nível 9. Já o de fogo derrete, galera. O de fogo vira pó, vira cinza, tá, rapaziada? Beleza, show. Já era. Isso aí, ó. Explode ele aí. Explode o submarino, ó. Isso. Pega aí o de gelo de novo, rapaziada. Pega o de gelo de novo. Boa. E aqui, ó, galera. Aqui, ó. Vira as pedrinhas de gelo, cara. Muito top, cara. Muito top mesmo. Tem que respeitar. Mas às vezes ele não pega os itens aqui, ó. Deixa passar batido, ó. Peguei aqui, ó. Congelei. Congelei o... aquele tubarãozinho ali, né, galera? Queria saber qual é aquele tubarão ali. Ele veio de qual, galera? Ou acrescentaram ele no jogo, ou ele se transformou. Era algum tubarão que se transformou nele, né? Isso que eu queria saber, tá? Deixa aí nos comentários aí, rapaziada. Deixa aí nos comentários. Pegamos tudo aí, ó. Boa. Pegamos elétrico, galera. Pegamos elétrico. O gelo tava gostosinho. Cara, o de fogo pegamos uma vez só, hein? Complicado, hein, rapaziada? De fogo, hein? Tá doido? Caraca, rapaziada. É um estrago aqui, hein? É um estrago aqui, ó. Peguei. Peguei. Boa. Isso, garoto. Isso aí, ó. Sapeca iaiá. Sapeca iaiá. Ah, é? Ah, é? Ah, é? Tá com a cauda presa? Tá com a cauda presa? Boa! Nível máximo, rapaziada. Era o nosso objetivo. Era nível... Ai, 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 ai. Ah, morri, galera. Morri. Aí não vale, né, galera? Aí não vale. Chegamos no nível máximo aqui, mas não deu, galera. Chegamos no nível máximo aqui, não deu. Vamos ver quanto a gente fez de ouro. Fizemos um bocadinho, fizemos um bocadinho, ó. Então, rapaziada, é o seguinte. De novo. Canal novo. Primeiro link na descrição. Conto com seu apoio. Acabou o vídeo aqui. Vai lá, assiste o vídeo. Bota o like. Se inscreve no canal. Marca aquele sininho, compartilha com o amigo de vocês e assiste até o final. Assistir até o final é muito importante, beleza? Tamo junto, um abração. Fui.